A dor não é anônima. Possui rosto, identidade e uma história de vida. O sofrimento é individual, mas todos podemos ajudar estando atentos e apoiando quem precisa. Uma sociedade mais fraterna depende de todos nós. O CBV oferece apoio emocional gratuito 24 horas por dia, acolhendo sem -se julgamentos. Ligue 188 ou acesse cvv.org.br. Você pode nem perceber, mas tem Greenpeace no seu dia. Enquanto você toma café ou leva as crianças para a escola, sai e entra de reunião, o Greenpeace também trabalha. Por um planeta melhor para você e sua família. E para mostrar aos governos que fontes limpas de energia são possíveis, pesquisar maneiras de gerar empregos em vez de poluição é bom para o nosso país. Faça a sua parte. Acesse greenpeace.org.br e conheça nosso trabalho. Greenpeace, de olho no planeta. O Greenpeace não aceita doações de empresas ou de governos, mas você pode colaborar. O Cicobi Unimais Metropolitana é uma cooperativa de crédito que possui todos os produtos e serviços que um banco tradicional, mas com grandes vantagens. Taxas muito mais atrativas, prazos diferenciados e ganho social aos nossos cooperados. Além disso, o atendimento humanizado é uma de nossas marcas registradas. Para saber mais sobre nosso trabalho, procure a agência sede em Santos, na rua Doutor Carvalho de Mendonça, 187, no bairro da Incruz. Estamos também em São Vicente, Rubatão, Praia Grande, Guarujá, Peruíbe, além da capital, Grande São Paulo e ABC. Ou acesse o site sicobunimaiscombr barra barra metropolitana e as nossas redes sociais. Cicob Unimais Metropolitana. Há mais de 26 anos cuidando bem de você e do seu dinheiro. Somos feitos de valores. <laughs> A partir de agora, Entre Linhas. Apoio Cicobi Animais Metropolitana. Há 25 anos, cuidando bem de você e do seu dinheiro. Agora, 8 da manhã, 41 minutos. Bom dia para você que está sintonizado em 92,5 da Santos FM. Está entrando no ar mais uma edição do programa Entre Linhas. Confirmando 8 da manhã, 42 minutos agora. Bom dia para você que está conosco em 92,5 da Santos FM na cidade de Santos, em toda a Baixada Santista e pelos quatro cantos do planeta via internet no santosfm.com.br e também através do nosso aplicativo disponível na Apple Store. E na Google Play Store, começando a edição desta terça-feira, 22 de dezembro de 2020, edição de número 1.216 do Entrelinhas, que você ouve em reprise logo mais a partir das duas da tarde, em bocnews.com, canal de áudio do Boqueirão News, um dos importantes jornais aqui da nossa região. Curta também as nossas postagens em facebook.com barra Entrelinhas no rádio, lembrando que você pode assistir ao programa com imagens, nossa live já está no ar. Curta, compartilhe e mande a sua participação, lembrando que assim que o Entrelinhas termina, o programa fica salvo. Se você perdeu ao vivo, pode assistir mais tarde, se assim o quiser. Da mesma forma, estamos ao vivo também pela fanpage da Santos FM, facebook.com/santosfm, com o link compartilhado mais tarde pelo BocNews, News, que é parceiro do Entrelinhas tanto no Facebook quanto no YouTube, a Boc News TV. Programa desta terça-feira, dia 22 de dezembro, essa nossa semana um pouco mais curta, por conta aí das festas de final de ano, e a gente não podia deixar de receber o prefeito de Santos Paulo, Alexandre Barbosa, para fazer um balanço deste difícil ano de 2020, também dos oito anos de gestão. Prefeito, obrigado pela presença, bom dia. Bom dia, Alex. É... Prazer estar com você aqui mais uma vez no Entre Linhas para falar dos assuntos aí da... Da cidade, esse final de ano, um ano desafiador, como você falou, mas um ano de muitas conquistas importantes também. Muito bem, daqui a pouco a gente vai bater esse papo com o prefeito Paulo Alexandre Barbosa, mas antes vamos prestar serviço para você que está nos acompanhando neste momento. Formação inicial aqui da travessia de balsas entre Santos e Guarujá na manhã desta terça-feira, segundo a informação oficial do Departamento Hidroviário, seis embarcações operando neste momento, tempo de espera de 25 minutos do lado do Guarujá, 15 minutos do lado de Santos. Travessia Santos Vicente de Carvalho, por sua vez, tem três embarcações operando. Por lá, o tempo de espera é o considerado normal, de 12 minutos. E a travessia Bertioga Guarujá, outra travessia importante aqui para nossa região, tem uma balsa operando. Tempo de espera de 30 minutos em ambos os lados. Informação aqui também do Sistema Chefe Imigrantes. Atualização mais recente da Ecovias no Twitter. Tráfego está fluindo bem neste momento em todas as rodovias. É, tanto em direção a São Paulo quanto aqui em direção à Baixada Santista, a operação em vigor neste instante é a 5x5. Vale lembrar que a restrição temporária na Serra da Imigrante, no sentido São Paulo, para caminhões e carretas, estes veículos devem subir somente pela Serra Davi Anchieta 8:45 em relação à temperatura e ao clima para o dia de hoje neste momento aqui no bairro da Aparecida temos 24 graus temperatura que deve se manter nessa casa ao longo de todo o dia máxima chegando a 25 a mínima é, descendo um pouquinho para 23 a possibilidade de chuva agora pela manhã no máximo a 41% no período da tarde ela essa possibilidade aumenta um pouco chegando aí na faixa dos 56%, é, o sol talvez apareça aí entre nuvens, o que deve acontecer também amanhã, mas na quinta-feira, o dia chuvoso. Né? É, um dia talvez para as pessoas refletirem a chuva talvez traga essa obrigatoriedade de ficar um pouco mais recluso né e aí na sexta-feira e no sábado o sol volta a aparecer entre nuvens de qualquer forma é, fique tranquilo neste feriado né mas uma data importante que é o Natal para refletir depois como a gente disse de um ano tão difícil e também vamos falar um pouquinho aqui é, a respeito do esporte ontem à noite tivemos o presidente eleito do Santos, Andrés Rueda, sendo é, empossado oficialmente, ele só começa a trabalhar em janeiro. Ele, o seu comitê de gestão, sua diretoria, seu vice-presidente. Aliás, o presidente do Santos, Andrés Rueda, que fez aniversário no dia de ontem, ele é da, dos bons, né? Aliás, estou brincando, todos são bons. De janeiro e dezembro, os capricornianos, né, prefeito Paulo é, tá. Alexandre Barbosa? Uhum. Então, boa sorte ao presidente André Zueda, capricorniano como nós, iniciando sua gestão no Santos Futebol Clube, que passou por poucas e boas também nos últimos anos. Muito bem. 8h46, prefeito, é, já demos um teaser aqui no começo do programa sobre esse ano é, de 2020, a dificuldade que foi o enfrentamento à pandemia. É, a gente vai fazer, obviamente, um balanço da sua gestão, mas é, não é o tipo de coisa que nenhum gestor público imagina para o último ano da sua administração, né? É, e ter rapidamente que agir de alguma forma. É, certo ou errado, mas tem que agir, tem que ter iniciativa, né? Não pode pecar pela omissão. Enfim, é, foi uma, algo inimaginável assim, a, a forma como veio e qual foi o momento que o senhor pensou em termos de o desafio de enfrentar isso assim. Quando é que caiu a ficha do tamanho do problema? Aliás, eu falava isso muito aqui no entrelinhas. Eu enquanto alguns gestores públicos tratavam o assunto como algo assim, talvez fictício, eu percebia nas suas falas, é, diferente até de alguns outros prefeitos, diferentemente de alguns outros prefeitos, um, um enorme tom de preocupação era perceptível isso. Eh, é, logo de cara o senhor percebeu o tamanho do problema? Olha, Alex, é, foi um grande é, desafio, né? Ninguém estava preparado né, para lidar com essa pandemia. Maior crise sanitária da história mundial. E a gente teve que aprender é, com trocar o pneu com o carro andando, né? Evoluindo, avançando, com as coisas acontecendo. E quando a gente trata de vidas, Alex, é algo muito sério, né? E a gente, como gestor público conduzindo uma cidade do porte de Santos, sentia desde o início a responsabilidade né, dessas vidas santistas nas nossas mãos, porque dependendo das atitudes que o gestor local toma, né, cidadão não vive na União, não vive no Estado, ele vive na cidade. Então dependendo das atitudes que o gestor toma, você vai perder mais ou menos vida, você vai ter a capacidade de salvar mais ou menos vidas. E logicamente vendo a crise do mundo inteiro, vendo como o coronavírus avançou no mundo inteiro. O que mais me tocou, você falou, Alex, aí foi o momento que a gente viu aquelas cenas em alguns hospitais no mundo inteiro de corpos sendo empilhados, pessoas que agonizavam por atendimento, médicos tendo que optar entre um e outro paciente para dar o respirador, né? E o que eu pensei desde então não podemos deixar isso acontecer na cidade. Nós temos que trabalhar para que isso não aconteça. E graças a Deus, assim nós tivemos aí é, um trabalho feito com seriedade, com os profissionais de saúde. Né? E conseguimos prestar atendimento a todos que precisavam. Né? Todo mundo que precisou de atendimento, ninguém ficou sem atendimento, ninguém está sem atendimento e ninguém vai ficar sem atendimento. Nós temos leitos disponíveis para todas as pessoas que precisam. Somos a cidade do Brasil que fez o maior número de testes, né? No um momento que algumas cidades não queriam fazer teste para esconder os números, para não mostrar a verdade, nós fizemos testes, mostramos a verdade, é, cuidamos do Santista. Aqui a gente tinha uma preocupação adicional, e temos ela ainda, né? porque a pandemia não acabou, ela está em curso. Uhum. Nós temos uma. É, faixa etária da população acima dos 60, que é o grupo de risco né? é maior da doença, e que é, em Santos é o dobro da média nacional, Ou seja, nós temos o dobro das pessoas nessa faixa etária. Então, a nossa preocupação, o nosso cuidado, ele tem que ser é, ampliado, e foi isso que a gente procurou fazer e está procurando fazer com medidas restritivas é, para que a gente tenha a, a possibilidade. aí de ter êxito nesse objetivo principal, que é o de salvar vidas. né? E é difícil realmente fazer a gestão, né? porque durante a pandemia eu chegava aqui nos programas de rádio, na televisão, falava: olha, pedia para a população ficar em casa, como a gente está pedindo nesse momento. pedir no auge, ainda mais que as pessoas se isolassem, que não fossem para a rua, até que a gente pudesse estruturar o sistema de saúde. Isso foi feito. E ao mesmo tempo, Alex, eu tinha que chegar lá na prefeitura e pedir para o nosso time: vão para a rua. População precisa de vocês. Guarda municipal não pode parar. Profissionais de saúde, vocês não podem parar, vocês são imprescindíveis. Então, essas pessoas foram e são as verdadeiras responsáveis por Santos ter obtido esses resultados positivos que, obteu durante, que obteve durante a, a pandemia. Né? Resultados importantes. Profissionais de saúde que têm família, que se preocupavam em cuidar das pessoas nos hospitais com o coronavírus e voltar para casa, de repente, levar o vírus para casa que morava com o pai com a mãe de mais idade ou que tem alguma pessoa em casa com comorbidade então foi um desafio enorme né, no dia a dia e tem sido né acho que a gente não pode relaxar a gente observa Alex que as pessoas estão esgotadas né com essas regras da pandemia é isolamento é limitação do horário é... Brasileiro, Santista, que é um povo caloroso, né? acolhedor, que gosta de, de abraçar, né? de estar de tá junto, de estar tá próximo, as pessoas têm que entender que é, todo mundo está cansado né? do vírus, mas o vírus não cansou da gente, o vírus não cansou das pessoas, o vírus está aí, é uma realidade, é importante que as pessoas tenham essa dimensão e possam se cuidar, especialmente nesse período de fim de ano, Alex, porque. Caso contrário, a gente vai ter é, um reflexo muito expressivo já no próximo mês de janeiro de aumento do número de casos. Prefeito, e por sorte, foi também um ano eleitoral. Né? E a gente viu, infelizmente, o, o perfil de muitos brasileiros negando a gravidade da, da pandemia. E aqui em Santos também, né? Teve gente fazendo vídeo, fazendo selfie na praia, sem máscara e coisa e tal, atacando as decisões da cidade, da, do Condésbio, inclusive, do qual o senhor estava à frente, é, do governo do estado, enfim, e usando isso politicamente, ao ponto de serem realizadas manifestações né? é, com todo tipo de argumento, é, inclusive tendo o senhor como alvo. É, isso foi um outro, um outro desafio e lhe incomodou, assim, é, porque o senhor replicou o comportamento dos gestores mundiais, basicamente. E a gente sempre diz: Poxa, Santos é uma cidade que tem uma, um nível de debate político mais elevado, que as pessoas têm uma consciência. Isso me pareceu um pouco distante nesse momento, quando, por algum interesse, sabe Deus qual, as pessoas resolveram é, lutar contra a preservação da vida. O senhor sentiu isso como, prefeito? Olha, Alex, assim, quando a gente escolhe a, a vida pública, né, é importante que a gente tenha a responsabilidade de que as nossas atitudes influenciam na vida de milhares de pessoas, né? E você, quando conduz uma cidade, especialmente durante a pandemia, como eu falei aqui, eu pensava é, naquilo que eu queria para os meus três filhos. Né? É exatamente dessa forma que eu tomei minhas decisões embasado nisso para os 400, mais de 430 mil habitantes da cidade. É, e quem escolhe a vida pública não pode ter preocupação. Com crítica, né? Eu tô há 20 anos nessa é, estrada, né? E realmente as críticas, quando elas são construtivas, a gente deve aproveitar para evoluir, né? Para corrigir rumo, para aprimorar. Agora, quando as críticas são oportunistas, demagógicas, é, a gente tem que desprezá-las e seguir em frente, é, cada vez mais convictos das decisões que nós tomamos. E foi isso que aconteceu, né? Quando a gente vê pessoas que Acabam querendo fazer política, politizando a questão é, do vírus, né? A gente não tem nada mais importante do que a vida, né? Obviamente que o emprego, economia é fundamental, mas a gente tem crises econômicas, recupera o país, recupera a economia, perde o emprego, recupera o emprego, perdeu a vida, não tem volta. Né? É o maior patrimônio que nós temos. Então a gente lamenta. Que o nível de algumas pessoas, né, de alguns pretensos aí, é, candidatos a participar de um processo eleitoral com a grandeza de Santos, tenha sido esse. Mas acho que a melhor resposta sempre é a da população. Na democracia é a urna, é, é o voto. E as pessoas souberam aí se manifestar legitimamente, manifestaram a sua preferência, o seu direito de escolha, que é muito importante e a cidade de Santos é uma cidade politizada a gente num primeiro momento pode ser que algumas pessoas não tenham compreendido entendido o alcance de algumas medidas, nós somos mais restritivos do que o próprio estado né? Várias, em vários momentos por exemplo, no começo da pandemia o estado liberou que todos os hotéis ficassem abertos, no estado inteiro aqui em Santos eu falei, não, nós vamos fechar não, mas o Estado permite, não interessa que o Estado permite, interessa aquilo que é importante para a cidade. É, as igrejas, por exemplo, o Estado permitiu que ficassem abertas. Nós entendemos que naquele momento, no auge da pandemia, não tinha sentido manter a igreja aberta. E nós assim é, fizemos fechamos as igrejas. Tudo isso foi feito pensando nas pessoas, pensando nos santistas, pensando em vidas. Agora mesmo o Estado. Acabou estabelecendo uma premiação para as cidades aí que tiveram o melhor desempenho no enfrentamento da pandemia, e Santos foi é, uma cidade escolhida, agraciada com esse prêmio, por conta do resultado. Santos é a cidade no estado, Alex, que tem a maior taxa de recuperados de pessoas acima de 60 anos. Né? Ou seja, a gente cumpriu o nosso objetivo. Lógico que o ideal é que não tenha nenhuma morte, né? mas. É, nós trabalhamos os profissionais de saúde trabalharam e tivemos um resultado importante então é o que eu fiz faria exatamente tudo da mesma forma independente de manifestação protesto porque tenho a convicção que é agir priorizando aquilo que a gente tem de mais importante que é a vida muito bem daqui a pouco no segundo bloco a gente vai aí sim fazer um, um balanço do que foi a gestão aí hum. do prefeito Paulo Alexandre nesses oito anos mas o senhor tem ainda mais alguns dias, né? É Antes aí. de passar o bastão aí para o Rogério Santos. <laughs> é... E a gente está vivendo essa expectativa em relação à vacina. Eu sei que já houve reunião do, do, de representantes das secretarias de saúde aqui das cidades da Baixada Santista com o Estado, até para se definir a questão logística. Da, da, da vacinação, né? Assim que a Anvisa é, deu ok lá para a Coronavac, que é a vacina mais próxima que a gente tem de utilização no Brasil, é, o senhor tem alguma notícia que pode é, trazer a respeito de como anda essa, essa, essa preparação aí? da... É, da, das cidades, enfim, até como representante do CONDES, mas especificamente sobre Santos, porque tem toda aquela discussão, será que vai ter agulha, será que vai ter seringa, será que vai ter insumos aí para fazer esse trabalho, vai ser, vai ser preciso algum esquema especial, de AD, enfim, como é que está essa, essa preparação para quando a vacinação for liberada, prefeito? Olha, primeiro, Alex, a posição da cidade aqui é que é, independente da vacina ser chinesa, é, americana, inglesa, independente de onde ela venha, o importante é que ela chegue né, e, tendo eficiência comprovada, que ela possa ser aplicada na população né, em caráter imediato. Nós vamos é, estruturar, já estamos estruturando o sistema de saúde municipal para é, a vacinação, adquirindo né, insumos, né, o Estado tem essa responsabilidade, mas aqui também nós estamos tomando as medidas que são necessárias, com é, o objetivo de ter toda a estrutura pronta para quando a vacina for liberada. A gente espera que esse tema não seja politizado, que os órgãos de controle possam dar as aprovações que são necessárias. É muito importante que a gente comece essa vacinação o quanto antes. Ela vai levar muito tempo para acontecer em toda a população para imunizar toda a população. Vai levar bastante tempo. São duas doses? Né? A vacina tem duas doses, com intervalo de 21 dias ou 30 dias, dependendo da vacina, entre a primeira e a segunda dose. E a imunização completa ela vem alguns dias após a segunda dose. A gente está falando em 40 dias possivelmente, para que as pessoas possam ter isso é, obedecendo. A hierarquia de prioridade dos grupos, né? Porque as pessoas não serão vacinadas todas de uma vez só. Né? Primeiro, os profissionais de saúde, as pessoas acima dos 60 anos que estão no grupo de risco. Enfim, é preciso ter muita responsabilidade para agilizar essa aprovação, para que a gente possa fazer essa implantação, esse plano de vacinação ocorrer o mais rápido possível. Certamente a gente vai levar aí, no mínimo, Todo o primeiro semestre, na melhor das hipóteses, todo o primeiro semestre é, do ano que vem. Isso se a vacina for liberada logo no início é, do ano. Então a gente precisa estar tá preparado e o sistema de saúde aqui, Alex, está completamente preparado para realizar essa vacinação. Nós temos é, novos equipamentos sendo entregues. Entreguei semana passada a policlínica da Conselheiro Nebias. Estou né? saindo daqui, Alex. E vou entregar mais um equipamento de saúde ali na rua Constituição, um equipamento extremamente importante, um centro para as doenças infecto-contagiosas. Será entregue agora. Temos aí mais três equipamentos para entregar até o final do ano. E essa estruturação da rede de saúde é fundamental, porque é exatamente o local onde as pessoas tomam a vacina, que ela se dirige, então, essa organização, essa estrutura, ela é muito importante, e nós vamos aí, é, adquirindo esses insumos, vamos ficar prontos aí para quando a vacina chegar, para que ela possa ser aplicada com eficiência, com rapidez. É, só um, um, uma questão, a, da, a policlínica da Zé Menino Pompeia vai mudar, prefeito? Vai, vai, vai né? mudar para Francisco Glicério, ali... É um prédio próprio onde funcionava a Capep, Alex. Prédio maior, inclusive. Né? Bem maior, uma estrutura muito melhor. Vamos entregar é, no dia 30 de dezembro agora é, esse equipamento. Mais uma policlínica própria, a prefeitura deixa também de pagar aluguel, de gastar com a locação. Estamos fazendo uma ampla reforma, deixando o prédio é, novo aí com todo o padrão de acessibilidade climatização em todos os ambientes, enfim, mais conforto para o usuário e isso também é, acaba gerando mais efetividade, mais rapidez no próprio plano de vacinação. Então, essa estruturação da rede também está sendo feita pensando nisso. Muito bem. Nove e dois, vamos para o intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente volta aqui com o prefeito Paulo Alexandre Barbosa, agradecer a Cida Torres, a Cida Espinosa, a senhorinha Gomes, a Maria Gabriela Lages Ribeiro, todo mundo acompanhando aqui esta edição do Entre Voltamos em dois minutos, até já. 92.5 Santos FM. 92.5 Santos FM. Da FM. Da FM. Da... Você ouviu? linha Santos FM. Da FM. Da FM. Da A dor não é anônima, possui rosto, identidade e uma história de vida. O sofrimento é individual, mas todos podemos ajudar estando atentos e apoiando quem precisa. Uma sociedade mais fraterna depende de todos nós. O CVV oferece apoio emocional gratuito 24 horas por dia, acolhendo sem julgamentos. Ligue 188 ou acesse cvv.org.br. O Cicobi Unimais Metropolitana é uma cooperativa de crédito que possui todos os produtos e serviços que um banco tradicional, mas com grandes vantagens. Taxas muito mais atrativas, prazos diferenciados e ganho social aos nossos cooperados. Além disso, o atendimento humanizado é uma de nossas marcas registradas. Para saber mais sobre nosso trabalho, procure a agência sede em Santos, na rua Doutor Carvalho de Mendonça, 187, no bairro da Encruzilhada. Estamos também em São Vicente, Cubatão, Praia Grande, Guarujá. Peruíbe, além da capital, Grande São Paulo e ABC. Ou acesse o site sicobunimaiscombr barra barra metropolitana e as nossas redes sociais. Cicobi Unimais Metropolitana. Há mais de 26 anos, cuidando bem de você e do seu dinheiro. Somos feitos de valores. Você pode nem perceber, mas tem Greenpeace no seu dia. Enquanto você toma café ou leva as crianças para a escola, sai e entra de reunião, o Greenpeace também trabalha. Por um planeta melhor para você e sua família. E para mostrar aos governos que fontes limpas de energia são possíveis. Pesquisar maneiras de gerar empregos em vez de poluição é bom para o nosso país. Faça sua parte. Acesse greenpeace.org.br e conheça nosso trabalho. Greenpeace, de olho no planeta. O Greenpeace não aceita doações de empresas ou de governos, mas você pode colaborar. A dor não é anônima. Possui rosto, identidade e uma história de vida. O sofrimento é individual, mas todos podemos ajudar estando atentos e apoiando quem precisa. Uma sociedade mais fraterna depende de todos nós. O CVV oferece apoio emocional gratuito 24 horas por dia, acolhendo sem julgamentos. Ligue 188 ou acesse cvv.org.br. 92.5 Santos FM, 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 FM. 9 e de volta com Entrelinhas. Confirmando, 9 da manhã, 5 minutos. O prefeito aproveitou aqui o intervalo, fez uma rápida live. Falou do Santos, né? <laughs> é. Aliás, é, andar, o pessoal ficou é, feliz com aquela obra na entrada da cidade. Aquela camisa maravilhosa do Santos na entrada da cidade, aí os caras falam assim, pô, mas você tem que ser imparcial, você tem que falar dos outros. Times. O Boc News acabou de fazer uma pesquisa, a torcida do Santos em Santos aumentou em relação à anterior. Isso porque até um tempo atrás a, a geração Diego e Robinho não era pesquisada, que era molecadinha com mais de 16 anos. A do, Diego, a do Neymar e do Ganso nem entrou ainda na pesquisa, né? Então a Torcida do Santos é disparada, a maior da cidade de Santos. E tudo que o Santos já fez pela cidade, em termos de levar o nome do, do de Santos para o mundo, né? Toda homenagem é pouca, né? O senhor deve ter ouvido aí alguns pares corintianos, São Paulinos, Palmeiras, meio bravos, né? Mas acho que, foi, acho que é justa a homenagem, né, prefeito? Olha, Alex, eu digo sempre que eu eu tive a oportunidade nesses oito anos de receber muitas autoridades internacionais né, aqui na cidade... Tive a oportunidade de também de fazer algumas eh, visitas menos, né? mas receber muita gente aqui. E o maior cartão de visita da cidade de Santos é o Santos Futebol Clube somado ao Pelé, né? Com tudo aquilo que representa para o mundo. maior divulgador é que abre portas para a cidade no mundo inteiro. As pessoas, quando vêm aqui, querem conhecer a vila, querem ter uma camisa do Santos, querem ter essa referência do Pelé e do Santos com a cidade. Então, isso também. É, além da paixão do santista pelo Santos potencializa a cidade do ponto de vista turístico né, de ser um destino ainda mais procurado e nada mais justo né, com todo o respeito aos torcedores dos outros times de que na entrada da cidade de Santos a gente tem uma referência do maior cartão de visita de Santos que é o Santos Futebol Clube levando o nome da nossa é, cidade e a nossa entrada Ficou mais bela, né? A gente fica muito feliz com essa obra. Não só obra viária, obra de drenagem. A gente tem uma obra viária lá, quatro novos viadutos, duas pontes, mais de oito quilômetros de drenagem aquela parte lá abaixo da camada de asfalto. Ontem a gente entregou lá, Alex, a base da Polícia Militar, a base da Guarda Municipal e também um posto, um posto de informações turísticas. PM e Guarda vão funcionar 24 horas ininterruptamente. Mais segurança para quem chega. Para quem sai da cidade e também para os moradores ali do Chico de Paula, da Lemoa, do Saboá, de todo é o entorno. Um objetivo também importante, cumprido e quem passa por ali vai poder apreciar aquela bela camisa branca, camisa 10 do nosso Rei Pelé. É, o Pelé que foi representado também aqui na obra do do centro de convenções da, do mercado peixe, né? ficou bem legal. Agora só para a gente encerrar o assunto futebolístico, prefeito, para a gente para outros temas, é, o pessoal ficou preocupado com o falecimento do Walter Torre, né? caramba, será que o projeto da do, da Vila Belmiro vai sair, né? Eu logo de cara imaginei que uma empresa desse tamanho ela anda independentemente das questões individuais, tem conselho de administração, enfim, já houve aí alguma coisa. No sentido de que não, o projeto está firme e forte. O senhor ouviu alguma coisa a respeito disso, sem contar o fato de que é, eu imagino que, a, se o projeto sair exatamente como foi apresentado esse último ali na Vila Belmiro, para a cidade é um ganho né, de revitalização de toda aquela área, já é uma atração turística. Você imagina ter um, uma obra arquitetônica daquela. Que inclusive vai poder receber shows, eventos, o pessoal fala, não, mas aqui em Santos não tem como ter show. Não, como não? Dezembro, janeiro e fevereiro. Né? É, a, própria, a própria W Torre, imagino que ela saiba do fluxo de pessoas que vêm para cá nesse período do ano, e aí ela vai talvez querer programar eventos para cá. Né? Então, é, o senhor tem alguma informação a respeito disso, e se, é, é, realmente essa visão de que essa nova Vila Belmiro não vai ser importante só para o Santos, mas vai ser importante para a cidade, né, prefeito? Olha, Alex. É... Primeiro lamentar, né? a morte do, do Walter Torre, um grande empreendedor. Né? E além de empreendedor, é... santista também de de time, torcedor do Santos. Eu mesmo não sabia. Mantivemos contato com ele aí desde o início do ano. E era de até de se emocionar o entusiasmo dele com a cidade, com o Santos, né? futebol clube. A gente, desde o início do ano, vem tratando desse projeto da nova arena com a W Torre. Essa, esse projeto é um projeto que foi apresentado à prefeitura, foi aperfeiçoado, evoluiu e hoje é um projeto que não atende apenas ao Santos Futebol Clube, atende à cidade. Não tenho dúvida que com esse projeto implantado, nós vamos ter mais um atrativo turístico para a cidade. Vamos ter pessoas que virão de outros lugares é, do Brasil e do mundo até para conhecer esse espaço. Então, portanto, a prefeitura vai dar todo o apoio, restrito apoio, como já deu. O projeto ele, ele respeita as diretrizes urbanísticas da legislação municipal e as adequações que serão necessárias poderão ser feitas pela cidade, pela prefeitura, pelo município e serão feitas, né? A equipe de governo segue a mesma. São pessoas que já analisaram esse projeto, que já participaram de todas as análises e a gente espera que a empresa possa manter o um investimento. Temos até uma reunião programada, né, com a W Torre para avançar. Ah, esse ano ainda? Prefeito? É, expectativa que sim, Alex. E, e a, tem outros projetos, tem projetos de Campinas, né, de da Ponte Preta, também de São Januário, é, do Vasco, e o Walter, né, eu fiz reuniões com ele nesses últimos, fiquei muito, realmente, sentido com, a, com o falecimento dele, fiz algumas reuniões com ele nesses últimos meses. Ele falava do entusiasmo, inclusive, das filhas, né, que tinha as filhas que eram santistas é que. Quando ele trazia as filhas na Vila Belmiro, né, ele não via na, na, ali as condições é, adequadas para que as filhas, as mulheres, pudessem participar do um jogo de futebol. Ele falava, falou que isso foi um dos fatores que impulsionou é, que ele realizasse esse projeto. Ele né, falou: olha, fiz a Arena, fiz o Allianz Parque, mas o que eu quero fazer do meu coração é o Santos, porque eu sou torcedor é, do Santos Futebol Clube. Então a gente. Espera que esse projeto possa ser executado, que vai ser muito importante para a cidade. A prefeitura vai dar todo o incentivo e todo o apoio para que ele possa acontecer. Muito bem. Aliás, parabéns para o arquiteto que conseguiu fazer um milagre ali, botar 25 mil pessoas naquele terreno e, segundo entrevistas do próprio, tirando as cadeiras de trás de um dos gols, pode subir para 30 mil. Ou seja, é, não dá para reclamar, o povo também é meio megalomaníaco, né? Tem tudo, ah, ter, está de 50 mil, não cabe, só se puser um, um pendurado no pescoço do outro. Então está de ótimo tamanho aí esse projeto apresentado pela W Torre. Prefeito, por falar em projeto, né, a gente viu ao longo destes anos, é, não só a questão da entrada da cidade, mas aqui também da ponta da praia, tendo uma evidência muito grande, né? Mas também há ah, sempre aqueles pequenos detalhes, eu vou até dar um exemplo que eu falei aqui outro dia, batendo papo com o Chagas no programa, é, que são coisas que muitas vezes passam, as pessoas olham e talvez não prestem muita atenção. Eu, andando pelo Gonzaga, fiquei. É, eu achei bacana a ideia daquela nova lixeira que colocaram que você sobe. E ela tem lá um, um, um reservatório embaixo, né? aquela lixeira cromada e tal, porque eu cansei de ver, não, não só aqui em Santos, mas quando eu morava em São Vicente também, aquele festival de lixo sendo tirado, o pessoal recolher, separar e tal, e ficar toda aquela situação é, é feia para uma cidade turística, né? Enfim, é, desde as pequenas ideias até as mais grandiosas, né? A gente viu as coisas acontecerem na cidade, né? É, muitas pessoas criticam mas enfim eu, eu, como eu, voltando ao um tema que eu usei no começo do, do programa não houve pecado por omissão né é, então só podia falar melhor do que eu a respeito disso desde os pequenos projetos aqueles que as pessoas talvez não tenham tanta atenção aos grandes projetos foram anos aí de muito trabalho né prefeito olha foi muito importante Alex, a gente ter esse cuidado aí com com a cidade, né? Nos, nos detalhes também, a questão da limpeza é um desafio importante. Né? A população santista cobra, é, critica e eu sei muito bem disso. Estou aqui fazendo o programa ao vivo nas minhas redes sociais. Aqui e as pessoas perguntando, as pessoas questionando, logicamente agradecendo. Acho que essa interação com a população é muito importante, é imprescindível né? foi uma, eu posso dizer que as melhores sugestões né, que a gente teve no dia a dia da administração foram fruto dessa interação seja nas ruas, eu andando nas ruas que eu sempre gostei de estar muito na rua as pessoas parando, prefeito ora, tem que fazer isso no meu bairro, prefeito tem que tomar essa providência na minha rua, prefeito tem que fazer isso na escola do meu filho prefeito, a unidade de saúde no meu bairro não tá boa, tem que trocar de lugar, enfim é ouvindo mais que a gente erra menos. né? E essa foi uma diretriz que eu adotei desde o primeiro dia de janeiro de 2013, quando assumi a prefeitura. Tivemos a oportunidade, como você falou na questão da limpeza urbana, Santos tem um Índice Nacional de Limpeza Urbana, Alex, que colocou Santos como a cidade com a melhor limpeza urbana do Brasil, né? primeiro lugar. Fruto de algumas inovações que nós promovemos. Uma dessas. Foi justamente essa questão da lixeira que você colocou. Facilita né, o acondicionamento do lixo, facilita também a retirada. Né? A gente tem um equipamento como esse. O primeiro lugar foi a Praça Mauá, ali no centro. E estamos levando para outros locais da cidade, dentro desse processo de modernização. Avançamos com os grandes projetos. Né? A zeladoria da cidade é importante, essa manutenção. A drenagem, capinação, poda de árvore, pintura de guia, pintura de sarjeta. A zeladoria da cidade é muito importante e tem que ser cada vez mais ampliada. Né? É muito importante que isso seja feito. Santos é uma cidade, com todo respeito às outras, né? e com toda a modéstia que a gente deve ter, uma cidade linda, uma cidade bonita, e a gente tem que cuidar desse dia a dia. E, obviamente, as obras estruturantes, que são mais desafiadoras, né? A gente pensar. Quando eu assumi a prefeitura, a gente não tinha um tijolo colocado na obra do VLT, por exemplo. Hoje a gente tem a primeira fase do VLT pronta, 30 mil pessoas usam diariamente o VLT. E temos a segunda fase do VLT, que vai ligar com a região central também. E andamento. Né? Em andamento, a segunda fase, 14 estações do VLT, é um, um equipamento importante para revitalizar a região central da cidade. Se a gente pensar na entrada da cidade... Quanto tempo se falava em uma nova entrada para Santos? Né? 40 anos falava de Santos ter uma nova entrada... A gente sabia que a entrada não era compatível com a grandeza de Santos... Né? Como cidade turística... E também do que os santistas merecem... Santos merecia uma entrada da cidade mais bela... Do ponto de vista estética, com melhor mobilidade... E é isso que está entregue com muita satisfação... Como também a Ponta da Praia, que foi uma inovação... Em termos de gestão, quando nós decidimos fazer a ponta da praia, participamos de muitos programas, a imprensa, a cobrança, olha, mas vai fazer, não pode fazer, a área não é do município, fomos lá, viabilizamos, a área do município, olha, questionamentos na justiça, ações, vencemos cada uma das ações, cada um dos questionamentos, superamos cada um dos obstáculos. Depois, olha, mas o centro de convenções não é rentável, o centro de convenções não dá dinheiro. Né, Deficitário. Mas... O objetivo da prefeitura não é ganhar dinheiro. Né? O objetivo da prefeitura é que trazer eventos de grande porte que possam trazer hóspedes para os hotéis da cidade, que possam trazer é, pessoas para consumir nos bares, nos restaurantes, é, comprar nas nossas lojas. É isso que a gente quer movimentar a economia. E aí nós fizemos todo aquele investimento na Ponta da Praia sem um centavo de dinheiro da prefeitura, se a prefeitura fosse fazer aqueles investimentos, sabe quando eles seriam feitos? Nunca, porque a prefeitura tem outras prioridades, como saúde, educação, social é, e a segurança da cidade. Então, depois de tudo pronto, o que que nós fizemos? Fizemos a é, licitação para selecionar uma empresa para fazer a gestão. Do equipamento, porque a prefeitura, obviamente, não é especialista em gestão de centro de convenções, não é o foco da prefeitura. Então nós fizemos essa licitação. O que, que aconteceu? Nada mais, nada menos, Alex, uma coisa que me deixa muito satisfeito e feliz: veio a maior empresa de eventos do mundo do mundo uma empresa francesa, a GL Eventos, que tem o centro de convenções de Paris, tem o centro de convenções de Barcelona. Tem o centro de convenções de Istambul, na Turquia, tem o Centro de Convenções de Joanesburgo na África, e aqui no Brasil tem os três maiores destinos turísticos do Brasil: que são São Paulo, Rio de Janeiro e Salvador. E agora terá o mais importante centro de convenções, que é Santos. E, além de tudo, pagou por isso. A prefeitura vai receber, ainda na largada, 7 milhões e meio de reais é, pela concessão, a empresa vai fazer a gestão, pagou, e durante os 24 anos da concessão, a prefeitura vai receber um percentual do faturamento que a empresa tiver no equipamento. Aí vão dizer, olha, mas o centro de convenções então, não é da cidade? É próprio municipal, é da cidade e poderá ser utilizado pela cidade, porque nós temos lá no edital 60 datas que o prefeito decide é, o que será feito no centro de convenções? Então, os eventos que são de interesse do município, encontros que são interessantes, como movimentar a economia, a prefeitura. Mas o lançamento da Operação Verão, foi, foi lá foi ontem. ontem. Então, o que a prefeitura necessitar, é... necessitar não, o que for importante, será utilizada. Ela pode usar até esse número de datas sem prejuízo de negociar a utilização de outros. Isso sem custo, sem pagar um centavo, as datas são nossas. Da cidade. Então, é um equipamento fundamental, importante. E um outro detalhe, né? Quando voltar, quando acabar o contrato de concessão, a empresa é obrigada a devolver o equipamento para o município da mesma forma que ela está recebendo. Tem o um fator de depreciação. Então vai ter que fazer a obra, vai ter que modernizar para entregar. É tipo aluguel mesmo. Exatamente. Né? Devolve pintado, né? Exatamente. <laughs> pintado, equipado, com equipamentos novos, é, em excelente estado, como está recebendo. Então, é, não poderia ter formato melhor. e Inovamos. Fizemos uma maior parceria público-privada da história da cidade de Santos, mostrando que poder público no momento de crise também tem que ser criativo, trazer o privado para realizar uns investimentos que são importantes para a cidade. Prefeito, agora é, a gente estava conversando também no primeiro bloco. O senhor tem ainda alguns dias de gestão e vai até o fim com a mesma, imagino a mesma disposição. E o, talvez a, a, o último desafio seja controlar uh, o movimento na cidade agora por conta do Réveillon, especialmente. Já foram anunciadas as medidas restritivas, né? Não vai ter a queima de fogos, enfim, não só em Santos, mas acho que na maioria das cidades não vai haver né? uma festa organizada pela, pelo poder público e vai exigir aquela paciência extra, o senhor falou a respeito da Guarda Municipal, a Guarda Municipal vai ter que ter <laughs> aquele trabalho extra no, na virada de 2020 para 2021. É, como é que está sendo estruturado isso, prefeito? Porque a gente sabe que, eu tenho falado aqui no programa que grande parte do que a gente está vivendo hoje, infelizmente, talvez o senhor não possa falar isso, mas eu posso, é por conta da falta de parceria de grande parte da população que. É, abriu eu sou falar ah, as pessoas estão cansadas mentalmente cansadas mas está faltando tão pouco para a gente né, virar a folhinha e literalmente começar a ter uma esperança por conta da vacinação e a coisa se perdeu de uma forma assim o comportamento de algumas pessoas que é extremamente preocupante como é que vai ser trabalhado isso especialmente no dia trinta e um a questão de ser flexível entre a rigidez e também o cuidado para você não tratar mal as pessoas, enfim. É, o, o desafio final, parece até nome de filme de artes marciais, né, prefeito? O desafio final. Mas é certamente esse, né? Uhum. Gerenciar esse Réveillon é, pré-vacina que nós temos aqui no Brasil e em Santos, né, prefeito? Com certeza, Alex. A gente precisa contar com a colaboração. É... Da população. É muito importante aí que todos tenham consciência coletiva nesse momento. Nós vamos adotar medidas restritivas é, durante esse final de ano. Aqui, é, as barreiras sanitárias. Ontem tivemos o lançamento da Operação Verão. A gente sabe também que o município não tem capacidade para adotar todas as restrições é, sozinho, é, sem a participação do Estado. Por isso nós pedimos o apoio ao Governo do Estado para que através da Polícia Militar possa é, tomar as providências aí que são necessárias nas barreiras sanitárias, também na, no bloqueio da faixa de areia, especialmente durante a virada. É, a gente, enquanto Prefeitura, tomou todas as medidas... É, cancelamos a festa da virada, cancelamos o Réveillon, segunda maior queima de fogos do Brasil. É, é importante que as pessoas tenham essa consciência. Esse é um anatípico. Não teria sentido, por exemplo, a prefeitura durante todo o ano pedir para que as pessoas fiquem em casa, pedir para que as pessoas é, deixem de é, participar de aglomeração e, no final do ano, é, promover a aglomeração. Né? isso não teria nenhum tipo de sentido, então nós vamos ter medidas restritivas duras estamos conversando inclusive com os demais prefeitos Alex, para endurecer algumas medidas né? é, e tendo aí o aval do Condesb adotar essas medidas como regra para toda a Baixada Santista para todas as novas cidades da Baixada, isso é muito importante nós vamos inclusive começar a campanha de comunicação na próxima semana, aí já sobre a virada, passando o Natal no próprio final de semana, já no início da semana, utilizar os meios de comunicação para que as pessoas tenham essa consciência que esse é um ano para ficar em casa, saudar o ano e aplaudir a virada dentro de casa com as suas pequenas famílias e não na rua. ...com aglomerações até em respeito a essas vítimas, essas pessoas que perderam a vida, essas famílias, a esses profissionais de saúde que tanto lutaram arduamente aí durante é, esse período do ano. Então, o nosso objetivo é, será esse, nós vamos tomar todas as medidas que forem necessárias, está é, é, alinhado também com o próximo governo, né, com a futura, já temos uma transição na saúde... Que o doutor Adriano Cata Preta, que é um grande médico aqui da cidade, é, será o secretário de saúde do próximo governo e já é membro da atual equipe de governo na área da saúde, então é, já também está tomando todas as providências junto com o secretário Fábio Ferraz para que isso possa acontecer. Muito bem, e 9h27, a gente está caminhando para o final do programa. Agradecer o Peter Leandro Silva, Jumafra da Costa que estão nos acompanhando também. A Cíntia Morama do Parabéns pelo programa. Nosso companheiro Ted Sartori também na audiência dos amigos. Obrigado, viu, Ted, pela participação. Prefeito, a gente falou aqui muito do período destes oito anos, deste ano difícil que foi 2020, das uh, situações que precisam ser resolvidas agora, nos próximos dias. Uh, e até 11h59 do dia 31, o senhor responde pela prefeitura. Meia-noite a gente vê quem é que fica responsável. Meia-noite <laughs> um é o Rogério Santos, que assume uh, o comando. É, já planejou o, o seu futuro, digamos assim, político? Eu não sei se o senhor chegou a ouvir um, um, é que a gente falou do Santos agora há pouco. Tinha gente que falava, oh, o prefeito de Santos vai sair candidato a pre presidente do Santos. <laughs> é, teve um, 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 um diz que me diz desse, mas logo se comprovou que não era a realidade naquele momento. Mas, enfim... É, depois de descansar, imagino que seja o seu objetivo no curto espaço de tempo. que Sua vislumbra de futuro, assim, o senhor é jovem, pode eventualmente voltar a tentar ser prefeito da cidade. Mas quais são os seus objetivos políticos daqui para frente, prefeito? Olha, Alex, eu vou depois desses oito anos, aí primeiro é, ter a consciência do dever cumprido, né? Eu tô concluindo essa etapa de trabalho com muita alegria, com muita gratidão né, no coração acima de tudo porque certamente é a maior oportunidade que eu tive em toda a minha vida né, profissional de ser é, prefeito da cidade onde eu nasci onde eu cresci, a cidade que me deu tudo que eu tenho onde eu constitui minha, minha família né? eu agradeço muito a confiança da população santista, a confiança essa expressada em 2012 quando me escolheu para conduzir a cidade no um primeiro turno. Também no, em 2016, quando eu tive a oportunidade de ser reeleito né, com a maior votação da história da cidade. E agora, é, com a própria aprovação nas urnas da continuidade do trabalho através é, do Rogério, que foi meu secretário de governo, trabalhou com a gente durante esses anos. Então, é um motivo de muita satisfação poder... Ter a, conf a confiança, a credibilidade né, durante todos esses anos de vida pública. Então, primeiro, meu agradecimento. Agora é hora de é, aproveitar, viver, descansar um pouco né, com a família. Né, é importante, eu tive a oportunidade de, durante esses anos, como eu disse, ser prefeito, mas o fato, o exercício do cargo acaba exigindo que a gente tenha uma dedicação praticamente plena à prefeitura, né, 24 horas. E agora quero aproveitar meus três filhos, aproveitar um pouco a família e refletir. Depois, obviamente, com 41 anos, eu tenho muito pela frente, ainda tenho muita disposição, muita vontade e me sinto muito mais preparado para os próximos desafios. Né? Depois de ter passado por todos esses momentos de crise sanitária, crise econômica, depois de ter gerenciado durante todos esses oito anos uma cidade do porte de Santos e ter implantado projetos como a gente implantou e, e avançado, não tenho dúvida que a gente entrega uma cidade muito melhor do que aquela que a gente recebeu, estou pronto para os próximos desafios e aonde como estiver, vou estar trabalhando por Santos, porque Santos sempre vai estar no meu coração. Muito bem. Nove e meia, a gente está fechando esta edição do Entre Linhas. Prefeito Paulo Alexandre Barbosa, muito obrigado pela participação. Sei que a sua agenda está apertadíssima nesse final de ano. Então, agradeço a deferência de ter arrumado um espacinho nela para vir aqui ao Entre Linhas, fazer esse balanço, tra trazer informações importantes aqui para a nossa audiência e desejar ao senhor um Feliz Natal, né? É, com a família, especialmente, como o senhor falou aqui, e um Feliz 2021, que a cidade possa se recuperar também, né, assim como todo o país dessa dificuldade que veio por conta da pandemia e que o senhor tenha sucesso aí na sequência da carreira, que pode ser em Brasília, pode ser em São Paulo, né? Não foge muito disso, né? Mas a gente sabe, como disse o prefeito, vai dar aquela descansada mais à frente as novidades vão surgir. Obrigado, viu, prefeito, pela participação. Parabéns pelo trabalho, até a próxima. Eu que agradeço a oportunidade, Alex, mais uma vez, agradecer durante todos esses anos aqui o espaço que você sempre abriu para que a gente pudesse prestar contas aí é, do trabalho feito à frente do município e desejar a todos aí um feliz Natal com muito amor, paz no coração, harmonia ao lado das famílias aí, fiquem com Deus. Muito bem, nove e trinta e um, agradecendo ao prefeito Paulo Alexandre Barbosa mais uma vez pela presença aqui na Santos FM, estamos fechando assim esta edição do Entrelinhas que você ouve em reprise logo mais a partir das duas da tarde em o canal de áudio do Boqueirão News, um dos importantes jornais aqui da nossa região. Curta também as nossas postagens em facebook.com barra entrelinhas no rádio, lembrando que assim que o programa termina, a nossa live fica salva, se você perdeu ao vivo pode assistir mais tarde, se assim o quiser da mesma forma, pela fanpage da facebookcom barra santosfm e com o link compartilhado mais tarde pelo Boc News que é parceiro do Entrelinhas tanto no Facebook quanto no YouTube, a Boc News TV. Fique atento, por aqui a informação não para, daqui a pouco, 10 da manhã, tem a edição do Santos News com a Ruth Guzmão, que volta com uma nova edição às 11, e ao meio-dia chega por aqui nos 92.5 meu amigo Zé quatro com o Zé R News até a 1 hora da tarde. O Entrelinhas volta nesta quarta-feira, a partir das 8 e meia da manhã. Grande abraço a todos, até lá. Tchau, pessoal, você ouviu entre linhas apoio Cicobi Animais Metropolitana há 25 anos, cuidando bem de você e do seu dinheiro. A dor não é anônima, possui rosto, identidade e uma história de vida. O sofrimento é individual, mas todos podemos ajudar estando atentos e apoiando quem precisa. Uma sociedade mais fraterna depende de todos nós. O CVV oferece apoio emocional gratuito 24 horas por dia, acolhendo sem julgamentos. Ligue 188 ou acesse cvv.org.br. O Cicobi Unimais Metropolitana é uma cooperativa de crédito que possui todos os produtos e serviços que um banco tradicional, mas com grandes vantagens. Taxas muito mais atrativas, prazos diferenciados e ganho social aos nossos cooperados. Além disso, o atendimento humanizado é uma de nossas marcas registradas. Para saber mais sobre nosso trabalho, procure a agência sede em Santos, na rua Doutor Carvalho de Mendonça, 187, no bairro da Encruzilhada. Estamos também em São Vicente, Cubatão, Praia Grande, Guarujá. Peruíbe, além da capital, Grande São Paulo e ABC. Ou acesse o site cicobiunimais.com.br barra cope metropolitana e as nossas redes sociais. sicobunimais Unimais Metropolitana. Há mais de 26 anos cuidando bem de você e do seu dinheiro. Somos feitos de valores. Santos FM, Da Fm, FM.